a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol, um dos campos mais tradicionais do mundo. Neste momento, o hino da Venezuela. Emocionante, hein, a execução do hino. Agora nós vamos ouvir o outro. Dado o apito inicial, o jogo começa. Fernando. É agora. Vem a batida. Defendeu. O homem é uma parede. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Decidiu jogar pela ponta. Boa chance por ali. Aí não, tem que jogar lá pra... Bateu! Ela pegou no travessão. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Procurou alguém ali na frente. Bola lançada para o ataque. Dominou a bola, pode cruzar. Bola para o meio da área. E ele aparece para o corte. Fez o lançamento para frente. Lançou para o companheiro. Deixou o marcador da saudade. Passe para frente. Jogou a bola lá para frente. Conseguiu acertar de cabeça. Tava até o técnico e o massagista dentro da área, eles perderam o gol. Não pode. A metida de bola. Tentou o passe. Ele tem espaço para a jogada. Ele procura o espaço para cruzar. Foi bem ali a defesa. Ele mandou a bola para frente. Bola enfiada entre a marcação. Não tem impedimento. Segue o... A batida! Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Acabou o primeiro tempo. 0 a 0.
bola rola de novo. A Bolívia jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse... Tentou de cabeça! Defendeu o goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. A posição é muito boa. O lance está parado, marcado impedimento. Mandou lá pro ataque. Rincón. Lançamento por entre a defesa. Olha o drible. Olha que cruzamento caprichado. E o time parte em contra-ataque. A posição é boa. Preparou, chutou. Gol! Bola na rede! Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É pra quem sabe, é pra quem pode. Caminho aberto. 1 a 0. Eles martelaram e enfim conseguiram passar à frente. A questão é saber se continuam martelando ou se tiram um pouquinho o pé do acelerador. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Ele vai bater o lateral. Meteu a bola ali na ponta. E ele recebe em boa posição na ponta. Vem o par, vem a batida! Nesse lance, ele teve a chance de empatar o jogo. Baita defesa. O goleiro está garantindo o bicho da vitória por enquanto. Mandou a bola para o ataque. Avançou em direção à área. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. A metida de bola. A batida. Gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Agora sim, parece tudo sob controle. Acho que moiou, hein? Não tem mais jeito. Bola enfiada pelo meio da defesa. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Pega o braço, o árbitro termina a partida. Hoje deu tudo certo. Técnico, jogadores, a torcida, tá todo mundo feliz. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. O time teve paciência, soube administrar o resultado e conseguiu o que queria. Parabéns para eles, Milton. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos.
Yeah.